Olá, muito boa noite. Segunda-feira, 22 de agosto de 2016, a segunda-feira dourada. O futebol masculino brasileiro é ouro, finalmente ouro numa Olimpíada. E também o futebol brasileiro que rolou no final de semana. Aliás, times paulistas tropeçaram. Confere aí então o que vai rolar no programa de hoje comigo, hein? Azulão repete bom desempenho e vence mais uma na Copa Paulista. Locomotiva só empata, mas se classifica com uma rodada de antecipação na quarta divisão. Verdão tropeça em casa, mas se mantém na liderança do Brasileirão. Peixe deixa escapar chance de subir na classificação. Tricolor sofre para apenas empatar no Beira-Rio. Timão tenta vitória essa noite para se recuperar no Brasileirão. Teste para cardíacos. Seleção masculina de futebol ganha o ouro na Rio 2016 em jogo emocionante. E saiba como foi a participação brasileira na Olimpíada que encantou o mundo. Tudo isso e muito mais do Esporte do Grande ABC, você confere a partir de agora no Esporte Mais. É isso aí, programa recheado de informação esportiva. Aliás, final de semana que se encerrou aí a Olimpíada Rio 2016 e não dá para dizer que não foi um sucesso. Se o Brasil não conquistou tudo o que esperava como meta, conquistou muito e fez uma grande festa para o esporte mundial. Então a gente, como brasileiro, tem que realmente se sentir orgulhoso pelo grande evento que ocorreu no Rio de Janeiro. E você aí é meu convidado, participe do programa, interaja com a gente através do nosso e-mail esportemais@tvmaisabc.com.br ou através do nosso WhatsApp, já aí na tela, 11 952 348909. Interaja com a gente. Se quiser mandar sua selfie assistindo o programa, manda aí, participa aqui com a gente. Você é muito importante para o programa. E tão importante quanto você, sempre o convidado que vem ao programa. E hoje a gente tem o prazer de receber ele, que é um atacante importante na campanha do Grêmio Mauaense, atacante Romário. Seja bem-vindo aqui ao Esporte Mais. Tudo bem, Romário? Prazer, tudo bem, boa noite. Carregando esse nome aí é uma responsa grande, hein? Ah, acostumado, né? Já, né? É acostumado. Aliás, você estava me falando um pouco antes do programa, a origem do nome se dá também pelo grande atacante da seleção e de tantos grandes clubes pelo mundo, o nosso baixinho, né, o Romário? Sim, sempre foi meu espelho, né? E meu pai acompanhava muito, então, 16 dias depois da Copa, ele me deixou feliz com esse nome, né? Você tem 22 anos, né, Romário? 22 anos. Vamos falar um pouquinho dessa tua trajetória dentro do futebol. Você é mineiro? Sou mineiro. De BH? BH. Você começou em categorias de base onde? Comecei no Cruzeiro, depois passei pelo Atlético Mineiro, Flamengo, Red Bull, aí passei no São Bernardo e... Aliás, São Bernardo, você foi campeão da Copa Paulista em 2013. Isso, campeão da Copa Paulista, aí fui para Caldense, vice-campeão mineiro, campeão do interior. E fui para fora do país. A Caldense foi esse ano, hein? O ano passado. O ano passado. Era o Oliveira já o treinador? Não, era o Léo Condé, que está no Goiás hoje. Ah, legal. E agora, essa tua passagem aqui, ou esse momento dentro do Grêmio Mauaense, o time vem bem, né, cara? Chegando agora, já passando, se classificando, a gente daqui a pouquinho vai até mostrar aí, falar um pouquinho do Grêmio Mauaense, mas já passando de fase, enfim... parece que o objetivo vem sendo cumprido passo a passo para chegar a um acesso, é isso? É um grupo humilde, né? Um grupo que sabe o que quer, de pessoas que sofreram muito na vida e quer alcançar algum objetivo maior, né? Então, eu cheguei com o campeonato em andamento, peguei um grupo já formado, de algumas pessoas experientes e muitos meninos novos. Então, agregou muito... A chegada do Luiz, que é o diretor, né, hoje, né, do Luiz, então, eles souberam formar um grande clube, um grande elenco, né? Então, a gente vem forte para poder subir, sim, e é o maior objetivo nosso. Então, está muito perto, falta 5 jogos, e é os 5 jogos da nossa vida. Você vê a importância do foco, enfim, e é uma luta, né? Quarta divisão paulista, apesar de ser dentro de São Paulo, a gente sabe o tamanho das dificuldades de qualquer clube na quarta divisão. E é uma divisão que ela é chata para se subir. Tem clubes, às vezes, estruturados que não conseguem sair da quarta divisão, né? Então, tem que se dar valor aí a essa campanha do Grêmio Mauaense, que a gente vai falar agora, inclusive da rodada do final de semana aí. Você confere o que rolou com as equipes do ABC.
O sub-20 do Ramalhão foi a Santos no sábado encarar o Santos no CT Rei Pelé e perdeu pelo placar de 3-0. Com esse resultado, o time caiu para a sétima colocação do Grupo 4, com 17 pontos. O sub-17 do Netuno recebeu no sábado pela manhã no estádio distrital Piraporinha a equipe do Atlético Araçatuba e empatou em 1-1. Douglas Santos marcou para o Água. Com esse empate, o time está com 8 pontos na primeira colocação do Grupo 17. O time principal continua treinando para o jogo do final de semana pela Copa Paulista. O técnico Edinho está preparando o time com foco total na classificação. O Azulão recebeu ontem à tarde no Anacleto Campanella o time do São José e venceu por 3-0. Gols marcados por Jô, Daniel Costa e Ferreira. Em cruzamento de Bruno Recife, Jô de cabeça mandou para o fundo da rede, abrindo o placar aos 19 minutos. Aos 35, Daniel Costa mandou uma bomba para o gol. E aos 37, foi a vez de Ferreira fechar o placar. Com essa vitória, o time foi a 16 pontos e está no primeiro lugar do Grupo 4 com um jogo a menos. O CAD foi a Santa Cruz do Rio Pardo enfrentar o Santa Cruzense ontem à tarde no estádio Leônidas Camarinha e empatou o jogo em 1-1, gol de Diego. Com esse empate, o CAD tem 4 pontos, está na terceira colocação no Grupo 7 e já não tem mais chances de classificação. A locomotiva foi a Birigui encarar o sábado à tarde no estádio Pedro Marim Burgel, a equipe do Bandeirante de Birigui, e empatou o jogo em 1-1, gol do artilheiro Jorge Mauá. Com esse resultado, o Grêmio Mauaense chega a 8 pontos, está na segunda colocação do Grupo 7 e se classifica para a próxima fase do Paulistão Quarta Divisão com uma rodada de antecedência. É, tá aí, ó. É o Grêmio Mauaense, a locomotiva do Romário, que é o nosso convidado hoje aqui. Já com uma rodada de antecedência, classificado. Isso dá um respiro, né? Dá um tempo para se trabalhar, para se organizar para uma próxima fase também, né, Romário? Entre aspas, dá, né? Mas é muito curto, né? A semana a gente já tem jogo no sábado e é muito rápido. Na outra semana já começa o mata-mata, então é uma situação muito, muito dinâmica, né? Então, a gente tem que focar, trabalhar forte mesmo para atingir os objetivos. Já se tem ideia de quem pode ser o adversário? É, tá entre... Hoje, se acabar, será a gente Portuguesa, né? Santista. Mas tá entre o Desportivo Brasil também. É, bom, dois bons times aí, aliás, na quarta divisão. É um pega para capar grande. Vamos ver a classificação do grupo da Mauaense, como anda, olha lá. A Santa Cruzense, né, se classificou em primeiro já. Aliás, com uma grande campanha aí, né? 13 pontos. É, o Mauaense está fechando aí com 8, né? E aí ficaram fora o CAD, que é da região, o Clube Atlético Diadema, e o Bandeirante de Birigui, da distante Birigui. Vocês jogaram lá, né? Foi esse último jogo, né? Foi o último jogo. É longe, hein, cara? Nossa. Imagina se... Estádio Pedro Marim Berbel. Ficar quase 10 horas dentro do ônibus é difícil. É, eu imagino. É a quarta divisão do Campeonato Paulista. Hora a gente dar aquela dica diária, sabe de quem? Blue Tree Tower Santo André. O Blue Tree Tower Santo André é um excelente hotel para longas estadias. Além de um quarto muito aconchegante, tem essa antessala aqui super bacana, tem sacada, tem uma cozinha também super legal para você. Claro, tem uma área de lazer completa que você vai ter acesso. E tem dois pacotes promocionais, válidos para sábado ou domingo. Pacote Cidade da Criança, diária em suíte júnior por R$ 269,00, café da manhã, cortesia no restaurante. E o pacote inclui 3 ingressos para você. Olha que legal, né? E agora tem outro pacote, que é o do Aquário de São Paulo. A diária em suíte júnior por R$ 339,00, café da manhã, cortesia no restaurante e está incluso 2 ingressos adulto e 1 ingresso infantil. Mas a reserva tem que ser feita com pelo menos 48 horas de antecedência e você vai ter acesso a toda a área de lazer. Então, para fazer a sua reserva, ligue agora no 2199-7000, o hotel muito bem localizado aqui em Santo André, próximo ao Shopping ABC, está aqui na Avenida Portugal, 1464. Então faça logo a sua reserva e tenha um ótimo final de semana. É só o melhor hotel do ABC. Pode conferir, pode acreditar. Blue Tree Towers Santo André. Eu estava falando do Bandeirante de Birigui. Queria deixar aqui um grande abraço a um ex-atleta do Bandeirante de Birigui. Está aqui em Santo André hoje, né, fazendo outras coisas. Ex-atleta, enfim. Que é o Carlos Eduardo, o Carlinhos, que nos assiste aqui todos os dias. Foi lateral do Bandeirante de Birigui, campeão da Copa Paulista do ano de 2001. E está aqui em Santo André, hein? Fazendo seu trabalho aqui em Santo André. Legal, Carlinhos. Obrigado por acompanhar também o Esporte Mais.
Vamos falar de Olimpíadas? Fica com o olho na tela aí para saber o que rolou na Rio 2016. As Olimpíadas do Rio 2016 foram encerradas ontem à noite com uma linda festa no estádio do Maracanã. O presidente do COI, Thomas Bach, entregou a medalha de honra olímpica Pierre de Coubertin para o Rio de Janeiro e seus cidadãos. Nunca antes havia acontecido. O vôlei masculino, numa final emocionante e disputada, venceu a Itália por 3 sets a 0 e conseguiu a medalha de ouro e o tricampeonato olímpico. No sábado à tarde, foi a vez da seleção de futebol vencer nos pênaltis a Alemanha por 5 a 4 e ganhar a medalha inédita de ouro, o único título que faltava para a seleção de futebol do Brasil. Ainda no sábado, o atleta Maicon Siqueira, do Taekwondo, enfrentou o britânico e venceu, medalha de bronze para o Brasil e a segunda olímpica do esporte em Olimpíadas. No sábado pela manhã, na canoagem C2 mil metros, Isaquias Queiroz e Erlon Souza chegam em segundo lugar e garantem mais uma medalha de prata para o Brasil e a terceira medalha olímpica para Isaquias no Rio 2016. O Brasil terminou as Olimpíadas com 19 medalhas, sendo 7 ouros, 6 pratas e 6 bronzes, terminando na 13ª colocação, a melhor até agora nos Jogos. Parabéns a toda a delegação brasileira e a todos os atletas que, independente de colocação, mostraram garra e fizeram todo o povo se orgulhar de vocês e do país. Que o legado olímpico seja vasto e que as novas gerações possam aproveitar, resgatar e traçar novos rumos no esporte. É isso aí, um orgulho a gente ter promovido essa grande Olimpíada. Independente dos aspectos políticos, os problemas todos que aconteceram estruturais, né, inicialmente, o que foi, o que não foi, não é essa discussão aqui num programa esportivo, no Esporte Mais. A gente vai falar do grande evento esportivo, a grande organização, né, do que ocorreu e a torcida brasileira. O brasileiro levou essa Olimpíada à frente, então, legal mesmo, parabéns a todos os brasileiros e o pessoal do Rio, que conseguiu promover uma grande Olimpíada. Parabéns a todos os atletas, né? Comissão técnica, enfim, as pessoas que participaram, independente das medalhas ou não, o brasileiro é guerreiro e fez uma grande Olimpíada. Você não achou não, Romário? Isso. Foi sensacional essas Olimpíadas, né? Ter tido a honra de incendiar uns jogos desse no nosso país, né? E você acompanhar de perto, não tem coisa melhor. É verdade, o maior evento esportivo do planeta. Hora a gente dar aquela paradinha, só tomar uma água aqui, não saia daí não. 2 minutinhos a gente tá de volta. Então, aí era o Wagner Lopes. Já voltamos e o Esporte Mais hoje recebe Romário, atacante da Locomotiva do Grêmio Mauaense, e que está ali junto com o Jorge Mauá. Aliás, Jorge Mauá, como faz gol, hein, Romário? É, graças a Deus. É bom ter no time um cara assim, né? A bola bate, entra, sobra, o cara está ali fazendo os gols. Fico feliz por ele, né? Está aí com 15 gols no campeonato, buscando um espaço dele, e logo vai estar num time bom. E vamos falar um pouquinho das tuas características. Você é um jogador que joga pelas beiradas, joga por dentro também. Fala um pouquinho de você para o torcedor, né, da Mauaense, ou para o pessoal do ABC, né, conhecer um pouquinho mais do Romário. Eu comecei jogando de centroavante, né, e porque na base fazia muitos gols. Só que por eu ser um pouco rápido, eu passei a jogar pelos lados do campo, né. Então tenho facilidade, tanto de jogar pelo meio, tanto de jogar pelos lados. E depois que eu subi profissional, eu tive a oportunidade de jogar um pouco mais recuado de meia, então eu me encaixo nessas qualidades. Qual a principal diferença de jogar uma quarta divisão para... Você teve passagem em Red Bull, você teve passagem pelo São Bernardo, enfim, que é um time da Série A1, apesar de, na época, ser a Copa Paulista. O que, que você coloca como principais diferenças dessa competição, né? Ah, é diferente em relação ao nível técnico, mas em termos de vontade eu não acho, porque está todo mundo querendo buscar o mesmo objetivo, né? A única coisa que muda é a divisão. Mas em nível técnico é inferior, sim. Mas a gente não tem como ficar escolhendo, né? Claro. Então hoje a gente está aí buscando algo melhor. Então espero que logo a gente esteja no patamar de cima novamente. É, e o acesso ajudaria muito nisso, eu tenho certeza. Vamos falar dos clubes grandes de São Paulo.
Os times jogaram no final de semana e o Timão joga hoje, hein? O Timão recebe na Arena Corinthians agora às 8 da noite o time do Vitória pela 21ª rodada. O técnico Cristóvão Borges prevê uma partida complicada, mas acredita na vitória e na volta ao G4. O time entra em campo com Cássio, Fagner, Iago, Balbuena, Wendel, Bruno Henrique, Elias, Marquinhos, Gabriel, Rodriguinho, Romero e Guilherme. Por causa da negociação com o Sport, o atacante André foi sacado do jogo de hoje. O jogador Fagner comemorou bastante a sua convocação para a seleção brasileira. O Verdão recebeu ontem à tarde no Allianz Parque o time da Ponte Preta e empatou em 2-2. Gols marcados por Wellington Paulista e William Potker, que marcaram para a Macaca, e Rafael Marques e Thiago Martins para o Palmeiras. No primeiro tempo, a Ponte começou o jogo apostando nos contra-ataques, mas o Palmeiras marcou bem e balançou a rede com Rafael Marques, que aproveitou o cruzamento de Roger Guedes. No segundo tempo, logo aos 6 minutos, o Wellington Paulista aproveitou a falha da defesa e empatou. O Palmeiras, depois do empate, foi para cima e aos 24 minutos, Thiago Martins, de cabeça, mandou a bola para o fundo da rede. Mas 3 minutos depois, a Macaca empatou novamente o jogo. Mesmo com o empate, o time continua na liderança. Os jogadores se representam amanhã e começaram hoje as vendas para o jogo da Copa do Brasil contra o Botafogo da Paraíba. O jogo acontece no dia 31 de agosto. O Peixe foi a Curitiba no estádio Couto Pereira encarar o Curitiba ontem à noite e perdeu por 2-1. Marcaram para o Coxa Kleber Gladiador e Iago, e Ricardo Oliveira para o Santos. O jogo começou equilibrado, os dois times tiveram dificuldade na criação, apenas uma chance de gol para cada lado, mas os goleiros defenderam bem. No segundo tempo, o Santos começou mais ofensivo e o Coxa mais recuado. E num recuo errado, Ricardo Oliveira driblou o goleiro e mandou para o fundo da rede. Aos 27 minutos, numa bobeira da zaga, o Coxa empatou e logo depois virou o jogo com o Iago. O Peixe já treinou hoje à tarde e tem como foco agora a partida do meio de semana contra o Vasco pela Copa do Brasil. O Tricolor foi a Porto Alegre enfrentar ontem à tarde no estádio Beira-Rio a equipe do Internacional e empatou pelo placar de 1-1. Mena marcou contra e Cueva de pênalti marcou para o São Paulo. No primeiro tempo, muito truncado e fechado defensivamente, o Inter atacou mais usando seus laterais e movimentando o ataque. Mesmo assim, quem abriu o placar foi o São Paulo. Aos 34 minutos, Paulão derrubou o Hudson na área e o juiz marcou o pênalti. Cueva mandou uma bomba para o fundo do gol. No segundo tempo, o técnico Celso Roth fez algumas mudanças, que logo surtiram efeito e dominou a etapa final. A boa atuação do goleiro Denis, salvando 3 vezes seguidas a bola de entrar no gol. Mas o Colorado teve 15 chances de finalizações até conseguir o empate. Hernando subiu de cabeça e mandou no canto direito. A bola bateu no pé de Mena, enganou o Denis e entrou. O Inter ainda perdeu um pênalti com Valdívia. O Tricolor já voltou a treinar hoje à tarde. O técnico Ricardo Gomes fez um treino em campo reduzido apenas com os jogadores reservas. Os titulares ficaram na parte interna do CT. O campeão olímpico Rodrigo Caio já treinou normalmente. É, Rodrigo Caio, garoto de ouro de São Paulo e cobiçado agora por grandes equipes, inclusive da Europa. Dizem por aí nos bastidores, inclusive, que o Barcelona tem interesse. Aliás, fez uma grande Olimpíada, né? Desarmou como poucos, né, Romário? É, ele já tem essa qualidade, né? Desde a base de volante. Aliás, tem tua idade, né? Ele é da mesma geração, né? Ele é 9'3", né? 9'3". 9'4". É. Ele já tinha muita qualidade jogando de volante, então foi recuado para a zaga e está dando conta do recado. É, para quem não entendeu aí, o 9'3", 9'4", é o ano de nascimento, né? E são expressões muito usadas no futebol. Ah, meu ano de nascimento é 9'3", é 9'4", é 9'2", é 9'5". Enfim, é uma expressão do meio do futebol. Mas é hora de eu falar com vocês sobre economia. Olha aí, você que tem uma empresa, uma micro, uma pequena empresa... É, e precisa de uma telefonia móvel eficiente, a Claro tem os melhores planos e olha, a internet mais rápida do Brasil, 4G Max. Conheça os benefícios que ela pode lhe oferecer. E aqui no ABC, a Auge Telecom é o seu representante Claro, prontíssimo para lhe atender. Com mais de 10 anos de mercado, isso é credibilidade, hein? Pode lhe oferecer o plano mais adequado às suas necessidades e ainda baixar os custos de telefonia móvel da sua empresa. No ABC, Claro Empresas, é Auge Telecom. Solicite a visita de um consultor pelo número 11 99337-6971. A Claro é a melhor telefonia e internet para o seu negócio aí, hein? Hora a gente falar de convocação da seleção brasileira. Hoje, finalmente, foi revelada
e o Tite anunciou os nomes para esse jogo da eliminatória Copa do Mundo 2018. Goleiros Alisson, da Roma. Marcelo Grohe, do Grêmio. O Everton, do Atlético Paranaense. Zagueiros Gil, Xandão Lunen, Marquinhos, Paris Saint-Germain, Miranda, Inter de Milão, Rodrigo Caio, São Paulo. Laterais, Daniel Alves, Juventus, Fagner, Corinthians, Felipe Luiz, Atlético de Madrid, Marcelo, Real Madrid. Meio-campistas, Casemiro, Real Madrid, Juliano, Zenit, Lucas Lima, Santos, Paulinho, Guangzhou, e aí eu não sei a pronúncia na sequência. Felipe Coutinho, do Liverpool, Rafael Carioca, Atlético Mineiro, Renato Augusto, Beijing, também segue aí daquela dificuldade de pronúncia. William, do Chelsea. Eu quero fazer só uma observação em relação ao William. O William, nesse final de semana, teve um problema que ele vai ser conduzido em termos clínicos, né, com o Dr. Rodrigo, em função de uma lesão que eu não sei a extensão. Isso vai ter um diagnóstico. E, a partir daí, a sua confirmação na convocação ou substituição. Nós estamos acompanhando, sendo sabedores dessa situação também. Atacantes, Gabriel Barbosa, Santos, Gabriel Jesus, Palmeiras, Neymar, Barcelona, Tyson, Shakhtar Donetsk. Algumas novidades aí na convocação, né? Mas como imaginava, mais jogadores que atuam no futebol brasileiro, inclusive dessa seleção olímpica, é a renovação, acho, né, Romário? Começa a acontecer, né? Uma renovação boa, né? É o futuro do nosso país. E o Tite vai saber dar conta do recado aí também. É isso aí. Vamos falar aqui uma informação importante sobre o Grêmio Mauaense. No próximo domingo, joga em casa, né? No estádio Pedro Benedetti. E a gente já recebeu a informação aqui do diretor de marketing, o Will Viana, está aqui nos nossos bastidores, que esse jogo faz parte aí daquela promoção Futebol Sustentável, troque duas garrafas PET por um ingresso. Então, mais uma vez, o Grêmio Mauaense inovando, trazendo para você a oportunidade de torcedor de Mauá. Então, durante a semana, a gente vai trazer mais informações e detalhes sobre essa grande promoção. Apoie o seu time, apoie a sua região, o futebol da sua região. Romário, quero te agradecer, está chegando na reta final do programa. Obrigado por ter vindo. As portas do Esporte Mais sempre abertas. Apoio a Mauaense e sorte lá. Nosso abraço a Jorge Mauá. Esse cara é diferente, hein? Sim, eu que agradeço a oportunidade de estar fazendo parte do programa aí. Espero voltar mais vezes mesmo e Deus abençoe todos aí. Legal, obrigado. É isso aí. Esporte Mais vai ficando por aqui. Lembrando, às 9 da noite tem Futebol Mais Debate, sob o comando de Carlos Carreiras, Jorge Nicola, também o nosso querido Guga Mendonça. O Romário vai estar aí também, vai bater um papo, vai falar mais do Grêmio Mauaense, debater o futebol, falar de seleção brasileira, né? Hoje é dia de debater o futebol brasileiro, enfim. 9 horas da noite, Futebol Mais Debate. O Esporte Mais fica por aqui, a gente volta amanhã, em horário diferente. Temos sabatina com os candidatos a prefeito da região, então o Esporte Mais se inicia às 9 da noite. Fiquem com Deus, até lá.